Tem 10 propostas. É um lote só? Não, 3. 3? Se bem, vai te ajudar? Uhum.
Tá legal, vou ver. Tchau, tchau. Velho, ali, ó, teve dos uniformes. Teve um lote 1 que assim, é separado por lote, mas os lances é individual, né? O que acontece? Teve uma empresa ali que o valor inicial era 105 mil. Era 47 mil. A empresa foi lá e deu 28,80. Já estava na etapa fechada.
Então, tipo, encerrou o ano, lógico, os PN executivos, 28,80 para entregar 700 camisetas para as crianças de jeito. Mas assim, faz, daí o que acontece? A gente tem que chamar o próximo colaborador. O que poderia ser melhorar aí um pouco mais? R$ 28,80? É, R$ 28,80. Eu não sei se é a mesma empresa. Pelo jeito são duas empresas diferentes. Porque tem esse de 28, tem outro embaixo 35 e alguma coisa. Aí tem que cancelar. É, tem que chamar, no caso ali chamaria o terceiro colocado, porque as duas propostas iniciais, como que você considera? Para poder fechar naquele preço do terceiro colocado, ou não sei se é a mesma empresa. Isso, entendeu? Daí uma empresa joga ele. Isso, é. E faz isso na etapa fechada, não faz isso na etapa aberta. Porque na etapa aberta a gente tem como cancelar o lance ali na hora, né? Não. O povo dá um jeito de.
Que é? Não, ainda tá no, ainda tem itens, porque eu coloquei para ir 5 em 5, daí ele não vai o lote inteiro com todos os itens, sabe? Ele vai cada lote, mas aqui no lote 2 eu já vi umas propostas que foram feitas do mesmo jeito, na fase aberta, eu já tirei. Porque na hora que a gente tira, eles mandam uma mensagem, sabe? O sistema que foi desclassificado a propósito. Uhum. Ali na hora, né? O lance, na verdade. Um autógrafo. Tem caneta? Tem caneta. Você fala do perdeu lá, é que você acha? Tá.
Foi, conversei em vergonha. Pode fazer alguma coisa com relação a esses instantes? Sabe o que eles fizeram agora nesse lote? Eu fiquei de olho nos lances deles. Daí eles estavam dando lance, mesma situação. Daí eu fui lá e excluí o lance. Daí eles viram que eu estava prestando atenção, eles pararam de dar esses lances. Agora, faltando tipo 30 segundos para fechar a etapa aberta, uma em cima da outra. De R$ 97.096. Eu ia lá e excluía. Eles iam lá e davam R$ 67. Sabe, tipo, eu excluí o lance deles, eles iam lá e repetiam o lance, daí foi para a etapa fechada, dois itens ficou com o valor de um de R$ 67 e o outro de R$ 76. Depois, então, mas aí entra naquela situação, tipo, o próximo colocado, ele não deu mais um lance, vai ficar em segundo lugar? Isso, é quem fica em segundo lugar. Isso, a ideia é a impressão que dá. Porque daí eles conseguiram manter aquele preço do segundo lugar. Se só esperar, se for constatar motivo de fraude, o processo será cancelado. Não, mas essa questão de constatar motivo de fraude precisa de um processo administrativo, né? Com relação, pelo menos, àquelas primeiras assim, empresas, sabe? Tem que jogar alguma coisa assim para ver que você está ligado, entendeu? Você está. Só um aviso ali, né? Igual ele falou aquele dia que eu vou chamar a polícia. Coloquei de novo para regravar. Não, tá sim, Fabiana. Essa segunda. Ah, não, ela tá carregando. Mas, ó, tá vendo? Conexão toda aí. A primeira é realmente interrompeu. E depois você reiniciou. Né? Isso. Daí tá aqui, ó. Ó, esse foi encerrado, tá vendo? Uhum. Daí, esse que tá aqui em disputa, só pra você, ó, de 237 mil pra R$ 67,97. Aqui, ó. Daí tá no, na etapa fechada, você isso, não consegue mexer. Isso, olha aqui, tá vendo? Uhum. E eu tenho, ó, tá vendo? R$ 96, eu ia lá e excluía. Você vê assim que a pessoa tá fazendo sacanagem, isso, né? Isso, daí eu ia lá e excluía a pessoa de novo, tá vendo?
E aí não tem chat, Joyce? Tem, eu avisei. É aqui, ó. É tipo, tá. Daí, quando a gente exclui, ó, o lance no valor de R$96 do item 6 foi excluído pelo comprador por ter sido considerado inexequível. Uhum. Caso não concorde, é favor reenviar os lances. Mas para você ter uma ideia, se a empresa fosse séria, ela tinha feito o quê? Ele tá brincando. É, entendeu? E depois aqui, ó, R$67,97, tá vendo? Então, por exemplo, pra etapa fechada, foi esse valor que foi pra... Você acha que eles vão dar algum lance? Daí, quem ganhou foi esse de R$96,00. Oi? Você quiser olhar, não tá ao vivo. Não, ele tá. Agora ele deu uma travadinha. Então, mas não tá, que... tipo assim, o link ao vivo? Tem dois vídeos de 13 minutos que foi interrompido, mas ao vivo. Ah, tem que chamar o Doc. Chama ele, por favor. Tá, Sibeli. Thank you.
gente. Foi a Fabiana que falou assim, Joyce, ela tem dois vídeos só, mas não tá. Daí agora eu abri aí pra ver. Eu já vi você mexendo na internet. É, essa energia pra mim. Quase que desbloqueou. Beleza. É, não está transmitindo realmente. Nossa, essa internet que legal. Infelizmente leva uma nova transmissão. É, então, eu até editei o nome lá, coloquei dois, porque ele caiu e começou a ver, só que ele voltou a gravar. A Fabiana falou que o outro que tá lá também é só de 13 minutos. Agora voltou ali? Eu quero ver se eu recebo a notificação do meu. Ah, tá. Então, beleza. Então, já voltou a transmitir. Só que eu não recebo o vídeo. Carregando, eu não carrego nunca. É brincadeira, gente. Pede pra.
Segundos de duração, né? Será que eu suspendo essa conta? Não, está gravando. Ah, tá. E depois qualquer coisa tem como já carregar o vídeo. É, vai demorar muito isso aqui hoje, é todo? Não. Bom, mais ou menos. Depois eu tenho que abrir a documentação da empresa. Quer ver qualquer coisa? Eu tô subindo isso aqui com gravação direto lá. Tá. Tá gravando. Porque agora eu só tenho mais... mais ou menos 40 minutos. 40 minutos. Porque se colocar, tem como suspender essa conta, sabe? Não, a gente tá gravando, não tem problema, a gente tá precisando transmitir. Por causa da lei municipal, que fala que tem que ser gravada e transmitida. Não, mas ela é problema de internet, né? Porque a gente tá gravando. Entendi. A gente tá fazendo escondido, tá gravando. Tem aqui nosso áudio falando que tá tentando transmitir, tá tentando gravar. A hora que não tiver transmitindo, é ali que vai aparecer, Dote? É, ela fica dando aquele rodar. Aham. Uhum. Carregando, aqui, né? E aqui fica vermelho. Ah, tá. Agora ficou três transmissões. Uma, duas, três. Aqui é a quarta transmissão de hoje. Você só dá
explicar o microfone para dar estabilidade na transmissão. É, estamos tendo uma instabilidade de transmissão com o YouTube, mas a sessão está sendo totalmente gravada. O departamento de TI está aqui tentando resolver o nosso problema. Depois eu subo esse vídeo na íntegra, coloco na gravação da instabilidade. Ele pediu para informar que depois ele carrega o vídeo na íntegra, no link. No YouTube mesmo. No YouTube gravação. Mesmo, com a gravação. Fica 4 vídeos, né? Você me avisa, que eu tenho que lembrar de pegar ele. Então, o melhor é ficar com esse outro aqui, né? Aqui, que daí eu vou saber se... Olha lá. Ah, é? Porque lá, esse aí você tá vendo, esse aí é o que todo mundo tá vendo. Ah, entendi. Então, começou a carregar aqui, eu dou uma olhadinha lá pra ver se tá transmitindo. Isso mesmo. Vou até ficar aqui um pouquinho já, que vai ficar de novo. Tava dando tipo 10 minutos, né? Quando cai, você não recebe, Dot? Não? Só recebe quando começa. Ah, entendi. Recebe toda vez que você inicia a transmissão, recebe. Ah, tá, entendi. A porta de lá, moço. Hoje não, obrigada. É aquela a porta de lá. Thank you.
Thank you.
Não. Thank you.
Acho que antes de abrir a proposta do segundo mercado aqui, eu vou entrar em contato com a empresa. A proposta não, a documentação, tá? Porque o que acontece? Ali no Compass.net, a licitação por menor preço por lote, ela funciona assim, é menor preço por lote. Só que os fornecedores, eles vão dar lance por item. Eles não dão lance. Isso, eles dão lance no item. O que acontece? A primeira proposta final dela foi R$87. Então, o valor era 153 mil. A segunda proposta, o valor final foi 57 mil reais. Até na hora que eu abro os itens desse grupo, um item que é de 94 mil ficou 77 reais. E o outro item de 70 reais. E o outro, tipo, era 54 mil, foi 27 reais. Daí que eu pensei, só que no lote essa empresa, o menor preço dele, vai dar 53 mil para depois ter que entregar, pedir que ele entregar, daí já não vai mais funcionar para dar o lote dele. O que eu pensei? Entrar em contato com a empresa para confirmar esses nossos finais. O que você acha? Foi assim, aconteceu com você, mandou uma coisa assim, para contar, e eles identificaram o mesmo preço. É, pode ser. É que daí, não. Só que na hora do lance, não tem como saber quem era a empresa. Sim, né? É o seguinte mesmo. Não tem, porque ela só aparece com empresa 1, empresa 2. Não, mas é, o lance tá lá para ver o lance. Então, mas só que depois não fica vinculado à empresa 1 com aquele ali. O que que acontece ali? Aparece assim, né? Essa empresa tem um 77 reais lá. Na hora dos lances tem um lance lá, 77 reais. Mas o que eu vou fazer? Como o canhão combinado fez por lote, eu também quero assim, não, eu tenho que ganhar um lote. Tem 77 reais e tem quatro vezes para poder ganhar um lote. Porque o lote vai ser exatamente o limite. Porque a empresa não vai fazer isso. Porque a julgamento é na fez por lote. Por lote. Por que não vai fazer isso? Entrar em contato com a empresa, pedir para ela confirmar ou não o lance. Eu mando lá no chat e ligo para ele. Porque se eles falam assim, não, o lance foi dado errado, alguma coisa, você se transforma toda a documentação da empresa, peça a proposta para dar. Mas a gente não só é pequena, a informação, né? Você manda e liga, está lá, põe no chat para eles. Porque depois eu penso que eu posso abrir a documentação, mas depois a gente analisa. Um monte de papel. Depois, na hora da proposta atualizada, tem que ter essa resposta. Eu não vou fornecer com essa diretriz. Se a gente vê que é uma tarde, você pode até colocar no chat, só agora no chat, né? Foi excluído algumas vezes pela proposta e você manteve. Então, não foi erro de licitação, foi intencional. Então, vai ser mantido o certificado. Você vai mantido o certificado e dá um susto, nem sabe? Para a gente ver se para a mesa. Ah, a gente quer ver o
Oi, bom dia, com quem eu falo? Elza, aqui é a Joyce do Departamento de Licitação da Prefeitura de Bandeirantes, tudo bem? Tudo bem. Ô, Elza, vocês estão participando de um pregão eletrônico aqui com a gente agora? E eu tô ligando para, antes de abrir a documentação de vocês de habilitação, confirmar os últimos lances, porque foi muito abaixo do valor do edital. Não, então, eu vou solicitar isso aí, a mesma informação que eu tô te pedindo por telefone, eu tô escrevendo aqui no chat. Você pode me responder por ali, ou se você puder entrar em contato com a gente por e-mail, porque daí eu imprimo o e-mail junto no processo, para saber se esses últimos lances estão ou não confirmados, porque o valor deu muita diferença. Deu, e a gente está com um sério problema disso aqui, até vai ser transpassado, né, pro departamento jurídico, para a gente ver como que a gente vai resolver essas situações. Daí, se você puder confirmar se esses lances estão certos, ou informar que os lances foi dado errado para a gente, fazendo favor. Tá? A gente vai dar para você o prazo de meia hora, daí se não qualquer coisa a gente já vai desclassificar a proposta. Mas se você mandar por e-mail, para a gente é melhor, até para a empresa também. Isso, eu vou escrever aqui no chat também. Se você quiser, pode responder por ali. Explica pra ela que é por item. Ah, você já tá? Ah, então eu já tô mandando. Daí, se você quer responder, fazendo um favor. Tá bom? Obrigada, viu? Tchau.
40 mil reais. Não, eu entrei em contato com a empresa de 57 mil, porque os últimos anos foi dado bem com 70 reais. Daí a moça falou: não, não, você está errado, porque a gente segue. Vi. Ele vai mandar no chat e desistiu da proposta. Então eu estou dizendo: 140 mil reais. Essa empresa ela não estava ali. Esse CNPJ está ali, na verdade. A empresa número 1, a que venceu, só colocou a proposta. Não colocou documento nenhum da empresa. Sabe aquela coisa bem? Ele colocou a proposta hoje de 7,75 da mesa. A empresa do Sul? Não, a empresa do Sul é a segunda. A empresa número 2, que é a empresa. Liga Petinga, número 122, Rua Itapetinga. Número 122, fundo, sala B. Nossa, tá tendo pregão dos uniformes das crianças. Ah, quero o meu de novo. E o que nós falando nisso? Pra chegar a semana. As camisas. O cara veio estragar o telefone aí? Nunca. Mas hoje eu ouvi alguém andando no forro. Eu até falei pra eles, nossa, André deve ter conseguido falar com os rapazes. Não, então, André, e olha. Olha aqui a nossa belezinha. Não é essa? Sim. Beleza, não tinha fio lá em cima, mas puxa daqui. É, então, eu ouvi o pessoal andando no forro e falei, nossa, acho que o André conseguiu falar com o tiozinho. Deixa eu ver. Licitação? É a Joyce? Oi. Oi, Elza. Oi. Ah. É, então manda pra gente no e-mail, fazendo favor. Então, essa parte eu não. Nesse momento eu não consigo ver pra você. É, mas assim, eu posso tentar ver, porque eu não sei, a parte do fornecedor a gente não mexe aqui, mas depois que gerar a ata, lá vai aparecer os lances, tá? Mas só para você ter uma noção, assim, o que levantou, né, uma dúvida na gente, foi porque, ó, vou só um minutinho, deixa eu abrir aqui, que eu já tava até olhando o outro. É só para confirmar, é do grupo G1, porque o que que aconteceu? Isso, aqui, ó, deixa eu só abrir aqui, só um minutinho. Ó, Elza, no grupo do G1, na camiseta, o melhor lance de vocês foi R$57.500, tudo ok. Daí tem a outra camiseta que é de manga longa. É, o valor inicial era de R$109.000. O lance de vocês foi de R$77.000. Oi?
É, então, então o que que acontece? É, nesse caso a sua proposta vai ser desclassificada, porque na hora que você deu o lance errado, ali no momento do pregão eu tava até algumas alguns lances que eu vi que tava inexequível, eu fui tirando, mas alguns fornecedores confirmavam o lance inexequível. Então o que que acontece? É, a proposta vai ser desclassificada por causa disso, porque o lance tá errado. Só que a gente... Ah. Não, é que por enquanto a gente está abrindo o lote 1. Esse é o lote 1, daí no caso todo o lote 1 você... Então, e depois a outra camiseta aqui que é a regata, o lance, a proposta inicial era de 92 mil e o último lance de vocês foi de R$ 34,00. Só que o julgamento dessa licitação é menor preço por lote. Então, no caso, você fica desclassificada desse lote. Eu teria que ver os outros lotes se você ganhou alguma coisa, né? Mas a gente está analisando o lote 1 por enquanto. É, então, essa que é a situação. Eu preciso que você faça a gentileza de comunicar isso a gente. Pode ser pelo e-mail nosso, já que não está conseguindo colocar aqui no site, na plataforma. É o list... Oi. Tá. É, então, envia pra gente no e-mail, fazendo favor. É o licitação, sem tio e sem cedilha. Tá. @bandeirantes .pr. Deixa eu só confirmar aqui. É .gov.br. É só você, não precisa muita formalidade. É só para a empresa, né? Coloca o nome certinho da empresa, da sua empresa, o CNPJ, e embaixo você escreve que você pede a desistência da proposta, né, cadastrada no grupo. No grupo 1, no caso, né? Porque os outros grupos a gente ainda não abriu, tá bom? Daí eu fico aguardando. Não, é assim que você enviar aqui no e-mail, eu confirmo o recebimento para você pelo próprio e-mail. Que daí eu já vou analisar a próxima documentação. Ah, tá. Isso, vou sim. Eu vou nos grupos que deu esse problema. A gente geralmente tem a prática de entrar em contato com a empresa assim, tá bom? Tá bom, Elza. Obrigada. Daí eu aguardo o e-mail, tá? Tá bom, obrigada. Tchau, tchau.
Segunda situação ali, o outro lote. É, a empresa vencedora, o lote era de 343 mil. A empresa vencedora ganhou por 26 mil. E primeiro eu tive que estar de entrar em contato com a empresa por telefone para confirmar ou não os lances. Só que eu fui dar uma olhadinha na documentação de habilitação e a empresa não tem documentação de habilitação. Eu posso direto inabilitar ela e já chamar o próximo, né? Em vez de entrar em contato, porque não vai adiantar ela. Ela não tem dinheiro. É, eu não tenho que confirmar ali, mas ela não apresentou nenhum documento, era só a proposta. Aham. Uhum. Sabe o que é? É que tráfico, de repente, tem documentação de tráfico. Tá, vou dar uma olhadinha então. Tá, só pra me explicar, porque se ela apresenta. Ela é demais também. Ah, então. Tá vendo? É. Mari Modas, ó, demais. Tá vendo? Consultar itens do grupo. Não, tudo bem. Se ela é diferente de MEPP e ela não apresentou aí, já esquece. Ela não apresentou nada, só a proposta seca. Não. Proposta. Não, né? E olha a questão.
É aquela dos 100 e poucos, viu? Não, essa aqui já é outra, essa é do... Mas a pessoa faz, se dá o trabalho de fazer uma proposta assinada. É, eu
eu tinha pegado pra olhar. Daí quando foi na hora de lançar a dotação, eu fui lá confirmar. O Marcinho pediu pra ir lá confirmar. É, porque eu tô olhando aqui, eu achei que fosse pra casa aqui também. Eu acho que eu vou ter que fazer só pra casa, tá? Eu não fiquei no sistema, fiz o esclarecimento lá. Da senhorinha. Uhum. Ah, ela mesmo. Obrigada, Fabiana.
Thank you.
Ô, Vitória, oi. Dá uma olhadinha aí, a impressora aí em cima tá mandando alguma mensagem? Essa daqui? É. Qual que é a de onde? Só pra ver assim se tá alguma coisa travada, alguma coisa assim. Eu escrevi nada. Não? Não vai pagar. Tem aditivo aí, tem que ser thank you.
É o prefeito homologou agora de manhã. Ah, deu certo. Aham, uhum, deu certo. E agora eu vou passar a parte de contrato, eu vou passar pra Fabiana. Daí eu posso entrar em contato com a empresa? Não, por enquanto não, porque não tem contrato, né? Eles não podem prestar serviço ainda. Assim que publicar o contrato, daí eles podem prestar serviço. Então, tá bom? Obrigado. De nada. Situação aqui é referente ao SICAD e o Sintegra. Essa empresa aqui é a terceira, estou analisando a documentação dela. Na parte aqui no edital fala do SICAD e ela apresentou esse Sintegra. Sintegra é consulta. Só que no edital você fala que não aceita consulta? Não, não tenho previsão de não aceitar a consulta. Porque o SICAD é para saber se está recolhendo ICMS. Isso, ICMS, né? Ela não fala que não aceita consulta. Como forma de. Uhum. Só fala aí, comprovante de cadastro. Aí o Sintegra é a consulta ao cadastro. Uhum. Mas então quer dizer que se você consegue consultar, ele tem o cadastro. Ele tem o cadastro. Teria como consultar. Exatamente. Daí se a gente inabilita. Porque antigamente a gente colocava assim, não será aceito o Sintegra. Ah, é verdade. Lembro. Aí a gente começou a olhar, perceber que isso aí era absurdo. E sem contar que dificultava para as empresas, né? Porque elas tinham que entrar em contato com alguém para fazer a pesquisa. Nesse caso, elas mesmas. Exato. A gente começou a pensar assim, meu, se eles têm, se o Sintegra é uma coisa. É uma prova de que a empresa ela está cadastrada. E a gente só pede o cadastro. Comprovar o cadastro. Uhum. E sem contar que o SICAD é só um exemplo. É um exemplo. Então tá. Aí depois, eu estou passando aqui, Sibeli, depois qualquer coisa do seu amor, você vai só para. Ah, tá. Sim.
estaremos nesse momento suspendendo a sessão. Retornaremos após o almoço com o término do julgamento das propostas, habilitação, abertura de prazo para recurso e demais passos do presente certame.